A série Dahmer segue dando o que falar. Filha de vítima de Jeffrey Dahmer afirma que não consegue dormir após ver a série. Tatiana Banks assistiu o episódio que mostra sua tia no tribunal. Filha de uma das vítimas de Jeffrey Dahmer, Tatiana Banks, de 31 anos, declarou que não consegue mais dormir após assistir um episódio de Dahmer, um canibal americano da Netflix. O pai de Tatiana, Errol Lindsay, foi um dos homens que o criminoso tentou transformar em zumbi usando ácido clorídrico. Em entrevista ao Insider, ela disse que, assim como aconteceu com sua tia Rita Isbell, a produção não entrou em contato com a família. Ela disse: "Eu sinto que eles deviam ter entrado em contato, porque há pessoas que ainda estão em luto por causa daquela situação. Aquele capítulo da minha vida estava fechado e eles basicamente reabriram." Ela assistiu o único episódio da série que sua tia dá um depoimento no tribunal. Segundo a jovem, a cena partiu seu coração. "Eu queria estar lá para aliviar a dor dela", lamentou.